O centurião que pede a cura do seu servo. O paralítico que se faz baixar pelo telhado. A sogra doente de São Pedro. São apenas alguns dos episódios e dos milagres narrados nos evangelhos e ocorridos em Cafarnaum, cidade no mar da Galileia, onde vivia São Pedro e onde Jesus passou os 3 anos do seu ministério público. No sábado 14 de outubro, os frades da custódia da Terra Santa celebraram junto com os peregrinos e os cristãos locais a Peregrinatio a Cafarnaum para fazer memória da vida, da pregação e dos milagres aqui realizados por Cristo 2000 anos atrás. Jesus veio para o tempo, encontrou pessoas concretas, tocou aqui esses meios. Jesus veio para salvar todo mundo e segue alcançando os homens de todos os tempos e todos os lugares. Padre Dobromir Jastal, vigário da custódia da Terra Santa, guiou a procissão diante do Lago de Tiberíades e celebrou a Santa Missa no memorial construído no final dos anos 80 sobre os vestígios da casa de Pedro e Jesus. As escavações realizadas nos anos 60 pelos frades da custódia permitiram a identificação, com certeza arqueológica, dessa casa, transformada ao longo dos séculos em lugar de culto doméstico para os primeiros cristãos, em igreja octagonal, na época bizantina, para depois ficar abandonada durante o período árabe e ser comprada pelos franciscanos em 1894. Conforme a tradição, durante o dia se celebra também o fim da colheita agrícola e se agradece a Deus pelos produtos da terra, distribuindo fruta aos presentes. É uma história que se perpetuou ininterrupta até hoje, quando peregrinos e cristãos voltam a dirigir-se a Jesus, pedindo-lhe uma graça, agradecendo ou celebrando o mistério eucarístico que a pregação de Jesus anunciou pela primeira vez, precisamente entre essas paredes. Aqui de Meninge... Viemos aqui para receber a bênção e participar da missa nesse lugar santo, o que procuramos fazer onde quer que estejamos. Viemos aqui para rezar pela paz e pedir ajuda a Jesus, Filho de Nazaré, para dar a Ele o nosso melhor. Nosso desejo na Terra Santa é que exista a paz no mundo inteiro.